Toma mais, né? É muito já deu mais sinal. Ali era mais contato do cabo. Aí, né? Coisa do cabo mesmo. Já iniciou. Não tá dando bip, então é sinal bom. Ó, o barulhinho. Isso aqui tá abafando o barulhinho de entrada do console, mas beleza. É. Vou tentar botar um que ele falou que tá funcionando. Esse daqui. Abre pra mim, por favor. Ele tá lacrado. Tá todo mundo capaz de pessoa. Vamos ver se é o jogo ou se é o aparelho. Ah, pressionar o botão PS, né? Aí eu botei aqui. Que a gente não faz pra ser gamer. Vamos lá. Já reconheci aqui. Tem que aparecer aqui, né? Que é a aba jogo. É confuso isso aqui. É. Tá aparecendo na aba aí do vídeo. Ó, Carregando. vamos lá. Isso. É o mais importante do videogame, né? Ele jogar o videogame. Né? Vamos ver. Se ele tava lacrado. Eu não tenho que dar lacrado, né? O Bom de Guerra não se mostrou Bom de Guerra. Tô triste. Esse barulho. Será que algum problema Pode ser aqui a conexão, mas o ideal seria aparecer alguma coisa. não tá acontecendo nada? Se fosse Play 2, ele daria aquela. Bote um jogo Play 2 compatível. Tá nessa. Nada. Tava imprevisto. É. Aí qualquer coisa, se continuar assim, eu quero saber como que eu volto pra página inicial aqui. Sem. Sem ter que desligar, entendeu? O Xbox tem isso. Alguma coisa aconteceu. Ah, olha lá. Apareceu já alguma coisa aqui. Mas eu apertei aqui. Eu não sei se é o jogo. Será que tem que apertar em algo? Tipo, no jogo? Não sei. Ah, voltou. Ó. Ah, tá. O jogo pegou, era só tempo de carregamento mesmo. Eu não, está ruim. Está ruim. Está ruim. Deixa eu ligar aqui, barulho. Start. Start. Tentando start. Eu não sei se é o meu coisa aqui. Caraca, mano. Calor do caramba. Vou botar ele aqui pra. Esse jogo usa, salva. Ah, agora foi. Acho que era pra apertar alguma coisa no quadrado. Poxa, meu querido, seja mais preciso. Acho que tá baixando o jogo. Não, cara, algum que, pô, eu consiga jogar. Eu gosto de futebol, não tem esse negócio pra baixar. Eu realmente não sei se são minhas caixinhas que tá com problema. Mal conectada.
iniciar, não tem nada. E demora ainda, então. Eu já não sei se eu... Tá, tinha que fazer isso de novo. Abrir aqui. Então esse aqui tá sem marca nenhuma. Eu acho que é tipo, tem que baixar o jogo pra jogar. Aí eu clico ali. Você marca nenhuma de lixo. Vamos lá. Fé, que até no lixão nasce flor. Demora, então vai demorar. Quer botar essa camisa aqui. Essa cheiro de cachorro. Pode ser o leitor, pode ser o CD. Aí, ó, já foi. Vamos ver se tá fazendo barulho. O barulho persiste. Você tem que baixar o jogo. Como que eu vou ver que tá funcionando, você tem que ficar baixando tudo. Não, já foi. Tá indo. Carregando. Eu não sei se há conexão ali, aí teria que testar. Não tem nenhum fone aqui pra testar. Olha o celular querendo ir de arrasta pra cima. Rapaz, na hora que o jogo começa a pegar. Tá pegando só o cobre dos caras. Pô, Beto, não tem nenhum fone que seja fone mesmo? Tem que eu tô desconfiada que seja mau contato. Sei lá. Não deve ser, né? Só pra cuidar com isso aqui do fone. Agora só já era sem fio. Nossa, aqui. Pelo menos
menos um dos jogos que ele falou que ia me mandar tá pegando. Acho que não, ele não falou nem de brinco, se pegar, pegou. Se pegar, não pegou, não pegou, não pegou. Troquei de brinco já 3 vezes no vídeo. E aí eu não sei se é uma transferência aqui, se esse negocinho parou de pegar, entendeu? Mas sábado tava pegando, não é possível. Coincidência é essa? Mas na moral, que turbina, hein? Também a culpa do Xbox sai assim na frente. Ele sai assim, ó, só uma fresquinha. Acho que eu tenho na caixa. Que tá a caixa. Pequenininho comparado ao do Xbox. Não chega até sobrar aqui. Carregando infinitamente aí. Você vê. Que situação, rapaz. Pelo amor de Deus. Bonitinho de DVD deles. Com espaço, bonitinho de DVD deles. Uma vez na Xbox aconteceu isso também dele, cara. Mas foi porque eu não conectei direito o negócio de áudio. Ó, deu tela branca, vamos ver. Vamos ver. Ah, que barulheira, mano. Que barulheira. Muito barulhento. Deixa eu ver se eu consigo pular essa aqui de cima. Bora, pode pular. Ele tá falando que não é sem áudio. Bora. Interação. Que isso? Olha, pausa. Ih. Ó. Ai, deu bip, hein? Deu ruim. Bipou, deu ruim. Alguma coisa nele mesmo. Ixi. Deu ruim, deu 3 bipadas. Essa bipada não é boa, não. Não é coisa boa de ouvir, não. O que, tipo... Esse bipinho. Desligou sozinho. Ah, é suave, vai deixa instalar, pô. Prometi a... Tá filmado, pô. Entendeu? Uma coisa... Ele não falou disso, entendeu? Aí se ele falasse assim, ah, tá bipando, eu não ia pegar, não. Porque eu já fiquei pesquisando, não sei o que é isso. Coisa aí, ó, no jogo aí, ó. Coloquei 15 minutos ligado. 15 minutos de vídeo, mais ou menos. E desligou. Então, provavelmente é isso. Vou... Nem que eu volte amanhã mesmo aqui. Porque lá em casa é rápido, jogo rápido pra resolver.
Então, que eu vou vir, que eu fazer. Liguei aqui, ó. Ele aparentemente não tá quente não, né? Tá só fazendo muito barulho. Mas quente ele não ficou. Aqui deu os 3 biquinhos. Desligou e não faltou luz, né? Não, ali teria apagado. Mas é isso.